adianta ter as mãos e não poder tocar? O que adianta ter ouvidos e não escutar? O que adianta ter um corpo e não se movimentar? O que adianta ter os olhos e não enxergar? Ter à sua volta bons aromas e não respirar? Receber nome de Deus, porém morto está. O meu Deus se movimenta sobre a adoração. Forte o toque de suas mãos, inclina os seus ouvidos pra me escutar. Oh meu Deus, ninguém consegue dele se esconder. E se ele não quiser aparecer, faz seu povo entender que meio ao silêncio está. E ele está aqui, tem glória dele aqui, tem cheiro dele aqui. Sua resposta é fogo sobre o altar. E tudo que é mentira está sendo consumido, deixa eu adorar. E ele está aqui, tem glória dele aqui, Baal tem que cair, profetas da mentira irão se dobrar. Irão reconhecer, terão que confessar, que só há um Deus em toda terra e céu, e outro igual não há. O que adianta ter ouvidos e não escutar? O que adianta ter um corpo e não se movimentar? O que adianta ter os olhos e não enxergar? Ter à sua volta bons aromas e não respirar? Receber nome de Deus, porém morto está.